E aí, galera, beleza? Quer te ver? E aí, pessoal, Vitor Procrastini, bem? Eu e o Jotinho estamos aqui com mais um episódio da nossa série pra vocês, que é a série de trollagem. Galera, você que não conhece essa série, existem duas visões. Uma está aqui na descrição, que é a do JV, e na descrição do JV tem a minha visão, que vai estar aqui embaixo. Assim, eu e o JV temos que construir um obstáculo, que é uma trollagem, pra trollar um ao outro, e no final, a gente vai. Eu vou pra trollagem do JV, ele vai pra minha, e a gente vai inverter as visões. Entendeu? Aí você tem que passar aqui na descrição pra ficar por dentro de tudo que aconteceu nesse episódio. É, assistir os Louco. dois episódios. O que que você tá cavando aí embaixo, tio? É, pra trollar, né? Mas não deu certo, não. Não, você Bom, não é eu bom. já tô indo pra minha ilha aqui já, que minha trollagem tá quase pronta. Eu também vou pra minha ilha, galera. A gente deixa tudo preparadinho pra dar tudo certo, assim, né, pessoal? E eu não quero mais focar com eles, não. Eu já tinha mutado. Vou mutar também. É quando vê, eu não mutei, hein? Deixa eu ver. Galera, deixa eu explicar pra vocês o que que tá acontecendo aqui. Eu construí essa casa no intuito de fazer uma trollagem muito legal e diferente aqui pro Jotinha. Mas antes tem Jotinha. Bota. Não, peraí. JV, bota no Peaceful e tira do Peaceful aí, rapidão. Por favor. Tchotinho. Obrigado! Voltando aqui, galera, seguinte. Eu construí essa casa com essa passagem secreta, como vocês podem ver. Porque eu pretendo fazer uma trollagem legal com o Jotinho. Eu coloquei aqui em cima um botão dizendo não aperte. Porque se ele apertar, não vai acontecer nada. E aqui uma alavanca dizendo não puxe. Que se ele puxar, vai acontecer nada, né? Eu botei duas TNTs aqui pra ele pensar que vai acontecer alguma coisa quando realmente não vai acontecer. Bem, aqui dentro eu pretendo encher de cobweb pra gente poder fazer ele perder o tempo dele caindo nesses negócios de teia, né? Quando ele passar por aquela porta, que ele vai descobrir que tem uma porta ali. Não é possível que ele não vai descobrir. Eu sei que já tinha uma pessoa inteligente, ele vai descobrir. Ele vai ficar mó tempão caindo dessas teias aqui, né? Vamos lá, botar umas teias aqui pra ele cair. Só pra ele perder o tempo dele. E embaixo, eu pretendo encher de areia e de pressure plate e de TNT. Mas eu vou dar uma chance pro Jotinho. Eu vou dar uma oportunidade pra ele ganhar. Calma. Deixa eu só encher isso tudo de teia aqui. Eu devia estar fazendo alguma coisa pra sair mais rápido isso aqui. Porque eu nunca sei se tá enchendo tudo ou se eu tô só botando as coisas sem querer aqui. Mas tudo bem. Vamos lá. Tá tudo certo. Ele vai demorar um século e isso vai ser um saco. Pelo menos eu acho. Eu iria me irritar muito de ficar caindo em teia. Sendo sincera aqui. Eu ia odiar. Pronto, isso de teia tá bom. Mas aqui embaixo, eu pretendo botar. Vamos botar a terra, que vai ser pra ele cair aqui na terra, né? É bom? Não. A gente tem que botar a TNT primeiro. Vamos botar a TNT. Vamos botar a TNT aqui, né? Não, aqui embaixo. Pronto, vamos encher de TNT isso tudo aqui. E aí a gente coloca, sabe o quê? A gente bota areia com pressure plate, que daí ele vai explodir tudo quando ele pressionar. E zaz, zaz. Mas eu vou dar a oportunidade pro Jotinha de vencer. Eu vou colocar um botão. Na verdade, eu vou trollar ele. Eu vou dizer que dá uma oportunidade dele vencer quando ele estiver gravando. Mas, na verdade, eu não vou dar oportunidade nenhuma. Eu vou colocar um botão. Vamos botar uma areia aqui. Eu vou botar um botão. Onde vai estar explico, vai estar escrito pressione para sobreviver. Ah, na verdade ele não vai sobreviver não, né? É isso. Vamos botar o botão, deixa eu ver, botão. Vamos ver se ele vai enxergar esse botão, tipo, aqui. Vamos botar um botão de madeira. Pressione para sobreviver. Vamos botar uma command block aqui atrás. Ah, não, tem que dar barra give, né? Barra give, moncase, command, underline block. Vamos botar o comando bloco aqui. E aqui a gente vai botar barra TP, JV. Tem que ver as coordenadas. Menos 723, 37, menos 865. Vamos botar aqui. Vamos botar um loop infinito dele dando TP. Barra TP. Ok. Vamos testar se vai pegar na gente. É isso que eu tô querendo fazer. Vocês vão dar uma olhada no que vai acontecer. Olha só. Vamos botar isso aqui. E pressure plate. Quando ele pressionar ali, ele vai parar ali em cima. Ó. Opa, eu vim parar em outro canto. Por que que eu vim parar aqui? Não era pra parar aqui, não. Era pra parar ali dentro. Burra, né? Burra pra caramba. Vai. Vamos cair aqui. Vamos pegar as coordenadas desse command block aqui. Porque daí a gente coloca pra ficar um loop infinito dele caindo e voltando, indo e voltando, entendeu? É isso que eu quero. Eu tô com medo dessa pressure plate aqui, porque imagina ele explode, eu ia ficar muito triste. Vai, vamos pegar as coordenadas. Ok. As coordenadas são 723, 32 e menos 865. Pronto. Vamos botar aqui agora.
Não sei se vai dessa vez. Tomara que sim, né? Tomara que sim. Vamos ver se vai. Pou. Aí a gente bota uma pressure plate aqui. Antes tem que botar uma areia. Eu tô com medo desse negócio ativar aqui sem querer. Vamos botar aqui. Tá me levando pra longe, né? Tá me levando pra longe? Não sei se tá me levando pra longe, não. Mas, vamos botar o botão aqui. Aí a gente bota a mesma coordenada, o mesmo comando que tá aqui embaixo. A gente coloca naquele lugar ali, né? Porque daí quando ele pressionar, ele vai ficar indo e voltando, né? Ó, a gente vem parar aqui. Vamos botar outro comando aqui pra ele vir parar pra cá, pra ele ficar num loop infinito. E quem sabe quando ele conseguir sair, ele vai morrer, né? Só isso, pessoal, que a gente precisa. Pronto. E bang. Essa vai ser a trollagem da vez. A gente vai fazer o Jotinha perder o tempo dele. Basicamente isso. Pronto. Eu tô com medo de botar o resto das pressure plate, me dá mal. Vamos botar uma placa. Uma placa aqui. Pressione para sobreviver. Pressione para sobreviver. Vamos encher de pressure plate aqui, que agora o negócio vai ficar doido. A gente não pode clicar nessas pressure plates, senão já era a nossa trollagem. Eu vou ficar muito triste se isso acontecer, então a gente tem que ter cuidado. Calma. Eu tenho que tirar. É melhor eu tirar esses negócios daqui pra não me atrapalhar muito e eu acabar não clicando. Eu tô com medo disso aqui. Tô com muito medo. Acho que tá bom. Ó, que da hora. Acho que a nossa trollagem tá pronta, hein, galera. A gente fez a trollagem mais rápida do universo aqui, né? Calma. Eu espero que ele realmente seja trollado dessa vez. Tomara que dê tudo certo. Ele vai dar tempo dele cair aqui e clicar no botão. Vamos botar nada aqui, nesse daqui. Vamos botar só pra ele cair aqui. Como se não acontecesse nada, né? Bom. Pou. Porque pelo menos se ele chegar aqui, ele vai sobreviver. Pronto. A gente bota umas pressure plates sem sentido aqui. Ótimo, né? Ótimo. Vamos quebrar essa aqui também. Pá. Perfeito. Agora vamos só esperar o Jotinha terminar a trollagem dele. Eu vou até desmutar aqui. Oi, Jotinha, como é que tá a sua trollagem? Muito melhor que a sua, Munguês. Só... o quê? Você não faz nem ideia de como que tá a minha trollagem, migão. O que você tá falando? Jotinha, você tá digitando o que aí? Tô digitando o segredo da trollagem. Qual o segredo da trollagem? Conta pra mim. É muito da hora, é impressionante ela. Sério? Ela, eu acho que depois dessa trollagem você vai dormir. Opa, eu tô vendo a... Eita, Jotinha. Opa. Bom, galera, a gente tá aqui na minha trollagem... Não, na trollagem Jotinha. Minha trollagem Jotinha já passou por ela. Pra quem quer conferir, passa aqui na descrição que ele já passou pela minha trollagem. Jotinha, o que você preparou pro dia de hoje? Seguinte, a trollagem de hoje é sono. Você vai estar com muito sono. Você tá com sono, Case? Calma aí, acho que eu tô com sono. Espera aí. Como é que fala com sono? Sim, Case, muito bem. Começa aí, pega os materiais aí dentro, cava aqui dentro, quebra não tem sono, Muquês, porque você vai dormir muito agora. Galera, a gente sabe que a trollagem de JV vai ser tão ruim que ele vai dar sono pra gente, vamos ver. Vai, quebra isso aí, Muquês. Tô quebrando. Tá com sono. Tô quebrando. Entra, já entra. Vou entrar. Portal pro Nether, Jotinha. Não, pro seu sono. Por que sempre tem um porco na sua trollagem? Ah, ele aparece, do nada, né? Eu tenho culpa agora. Tá bom, é pra entrar na trollagem, hein? Tá com sono, Muquês. Tô com sono, não. Tá com sono? Não, tá tô com sono, Jotinha, não tô. Olha pra aqui. Ah, meu Deus, calma. O mundo tá gerando. O mundo tá... Pronto, TP pra você não lagar muito. Ai, meu Deus, pronto, que é isso? Você está com muito sono, não estou. Meu Deus, você, vou dormir. Não vou. Vai dormir, Moon, não. Não. Olha. Cara, não tô com sono, Jotinha, vou embora. Um case. Eu sono, não tô nem aí, não. Ah, o Gash! Ah! Te salvei, tá vendo? Tá, sono, pronto. Casinha do sono. Jotinha, eu sei o que acontece quando você dorme numa cama no Nether, eu não sou burra. Case. Jotinha. Você acha que eu não sei o que acontece quando se dorme na cama no Nether? Ah! Como assim? Eu não fiz nada! Aí que tá. Hã? Sua aproximação do sono. Você tá todo sono, nem percebeu o que aconteceu, tá vendo? Isso, galera, que? Protege o sono todo. Isso foi uma hipnose. Muito obrigado, Pyong Lee, pela participação especial nesse vídeo. Ela acabou, galera. Tem muito sono. É estratégia do sono. Ah, não, Jotinha, não. Do nada, isso. Eu não acredito nisso, você fez. Você é um lixo, Jotinha, você me dá vergonha. Então é isso, galera. Espero que tenham gostado do vídeo.
Se gostou, não esquece de deixar seu like e passar nas duas visões que vão estar aqui na descrição, assim. Se você estiver no vídeo do Jotinha, passa aqui embaixo que vai estar a minha visão. Se você estiver no meu vídeo, passa aqui embaixo que vai estar a visão do Jotinha, né? Isso mesmo, amigos. Não esquece então, de deixar seu like nas duas visões. Pra gente não esquecer de trazer essa série, né, Jotinha? É isso aí, amigos. Muito obrigado a todo mundo que assistiu aqui. Valeu, beijo. Até mais. Um case. Tchau! Tchau.